Bom, salve galera, Ney Teodoro mais uma vez aqui para fazer um voo com o meu Mini 3 Pro. Tchauzinho lá. Então, Tami, ó. Vamos. Take off. Home point updated. Aqui, ó, já vai mostrar lá atrás. Deixa eu baixar na câmera para mostrar. Thank you.
Landing. Critically low battery warning. Critically low battery warning. Critically low battery warning. Aí. É isso aí. Desceu bem, ó, ia descer mais ou menos aqui, né, ó. Aqui fora do negócio. É. É isso daí. Será que tá pegando aqui com a câmera? Deixa eu sentar aqui. Só dá um tchauzinho para terminar o vídeo. Tchau!